Impossível. Não posso levar mais nada. Vou ter que pular. Não tem outro jeito. Seja lá o que aquelas coisas são, não importa muito quando estão atrás de você. Quem deixou aqueles entalhes da garça e do eclipse? Tenho que falar com a Honorato sobre eles.
Acredita que eventos importantes na vida podem ser consequência de um único momento? Eu acredito. Veja o que está acontecendo agora. Se Amaru e Sairi não tivessem lutado naquele dia, no período da fome, e se Sairi não tivesse insistido, apesar do desejo de Amaru, que devia ser ele a sair das fronteiras da vila para caçar, talvez as coisas fossem diferentes hoje. Sabe, Amaru se sentiu responsável pela morte do irmão. Eu o escutei na noite em que tiraram o corpo de Sairi da floresta. Ele estava sofrendo muito. Acho que aquele foi o momento. Amaru mudou. Ele tomou o controle de Pai Titi depois disso. Queria proteger a todos, porque não pôde proteger Sairi. Eu pesquei um peixe uma vez em casa, no poço. O papai disse que é porque há túneis cheios de água embaixo de algumas casas. Engraçado. Obrigada de novo, Chique. Fico feliz em ter meus dados de volta. Mara, se consegue me ouvir? Tô aqui. Não estamos na Unurato. Estamos numa caverna próxima. A entrada tá marcada com uma garça e um eclipse. Eu tô a caminho. Cuidado, amiga de Unurato. Os guerreiros Jaguar... Não se aproxime demais deles. Eles estão sempre à procura de atividade rebelde. Não tenho espaço suficiente para isso. Pudessem dar uma ajuda. Tá com você? Era uma armadilha. A caixa foi levada e a Unurato capturada. Nós sabemos. Estamos criando um plano. Ela está na prisão perto do antigo templo. Hakan fez uma investida e foi pego também. Vamos atacar a ponte que leva até a prisão. É arriscado. E se eu subir aqui? Libertar ela e daí sinalizar para atacar. Isso pode funcionar. O Edsley está averiguando o templo no distrito superior. Ele pode achar uma entrada. Vou falar com ele. Teremos reforços quando você a libertar. Muito bem. Para dar força e segurança. Obrigada. Lara. Vou libertar ela. Eu sei. Jura? Acredita nisso? O grande Sintitica e o escudo do Criador da Era. Por que não? Para com isso. É só uma lenda. O Unurato acredita nisso. Para mim, isso basta. Lara. Sim? Eu sou Corianka. O Unurato falou muito bem de você. Fui eu que abri a passagem das antigas casernas quando Etsli foi capturado. Você também ajudou com isso. Somos irmãs da mesma causa. Ah, entendo. A tatuagem. Você é... Uma dos desprovidos, sim. Mas isso é passado. Antes do Amaru, quando lutávamos por outra coisa. Ele desfez minha ordem para os sacerdotes dele. Agora só tem eu. Mas fiz um juramento. Nunca dar um passo para trás na luta. Então agora visto as cores da rebelião. Meu dever é para com a rainha Unurato. Bom, eu conheço muito bem a reputação dos desprovidos, historicamente falando. É uma honra. Você é gentil. Ouvi você falar sobre o Imperador Sintitica. Sim, o primeiro imperador de Pai Titi. Ancestral da Unurato. Ele criou essa era. Tudo que vemos, tocamos, cheiramos, tudo pelo que lutamos. Eu nunca tinha ouvido falar desse escudo, o... O escudo do Criador da Era.
Ele é a evidência que essa rebelião precisa para entender que o Nurato é aquela que deve liderar Paititi à nova era. No escudo está inscrito o ritual de ordenação. O ritual provará que a rainha Unurato é a próxima criadora da era, que só ela pode criar o destino, e não o falso deus Amaru. E cadê o escudo? Escondido, nas profundezas da montanha, além do caminho de Huracan. O caminho de Huracan? É uma provação que testa todos aqueles que buscam o escudo. Já tentou achá-lo? Era minha missão antes do Etzli ser capturado. Infelizmente, precisei adiar. Desde o resgate, a seita sabe que planejamos alguma coisa, então... preciso preparar nossos guerreiros e o escudo precisa esperar. Mas se esperarmos demais... temo que Amaru o encontre primeiro e atrapalhe o Nurato. Se ele conseguir o escudo, ele pode unificar Paititi com uma mentira qualquer... e se autoproclamar criador da era. Ele vai recriar o mundo como bem quiser. Isso. Não vamos deixar. Era isso que eu queria ouvir. Aquele com o tio é meu amigo. O nome dele é Jonah. Eu falo com ele se achar alguma coisa. Eu ficarei perto dele. Obrigada, Lara. Posso ajudar? Ishiki, talvez possa sim. Eu instruí 5 homens a roubar as armas da seita de Kukulkan para a rebelião, mas a missão falhou. Em outros tempos, eu os teria liderado pessoalmente. Mas agora não posso lutar, sequer posso correr sem tossir sangue. Mas ainda sou um bom estrategista. Ou era até hoje. Meus companheiros foram capturados e estão pendurados em postes na vila inferior como um aviso. Ficarão pendurados lá até que morram. Você disse que eu poderia ajudar. Sim. Com sua roupa de guarda-serpente, você poderá libertar os 4 e ninguém irá suspeitar. 4? Mas você disse que haviam 5 pessoas. Haviam. Kouki liderava o grupo, mas ele não foi capturado com os demais. Ninguém o viu. Provavelmente foi morto. Vou ver o que posso fazer. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Eu tinha que ter feito alguma coisa. Agora o Nurato foi... Kashkalalo, Bishakho, Kambay. Ai, Yachting Boy.
Akam. Que eles sejam amaldiçoados. Finalmente veio me matar? Não sou da seita. Sou uma amiga e vim te libertar. Esse é um disfarce eficaz. Você pode usá-lo para libertar os outros e encontrar Kouki. Espero que sim, mas não sei o que aconteceu com ele. Ele está vivo. Kouki está vivo. Na confusão, ouvi ele gritar, ordenando uma retirada. Sei que ele está vivo. Como vai você? Do que precisa? Os deuses ajudam a nós dois. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Os deuses ajudam a nós dois. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Os deuses ajudam a nós dois. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Os deuses ajudam a nós dois. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Os deuses ajudam a nós dois. Você fez uma excelente escolha, minha amiga. Tenho certeza de que achará isso útil. Obrigado, amiga. Chegou numa época agitada, amiga.
Curtidores, açougueiros, tecelões, tintureiros, até professores. Todos os distritos estão... Que lindo! Já conheceu o pai, Mojique? Um tolo. Acha que os deuses o puniram. Desgraçado preguiçoso. Sassen? Isso descreve alguma coisa perto daqui. Sete pássaros dourados empoleirados aqui e ali. Um fugiu para as árvores com seu tesouro. Largado de suas garras, eu te aguardo. É uma ofensa, uma desonra com Kulkan. O que aconteceu? Os sacerdotes esqueceram suas obrigações. Não sinalizaram a chegada de Kulkan. As pessoas pareciam bem cientes da passagem dele pelas ruas. Somos todos covardes. É o que merecemos por fracassar com tamanha vergonha. Não seja tão duro com você mesmo. Vai viver para lutar outro dia. Nós não lutamos. Desistimos quando nos vimos cercados. Marchamos para a morte sem derramar uma única gota de sangue. Olá. Ahau, saudações. Você soube? É terrível. Sumac foi morto pelo próprio servo. Como conhece o Sumac? Todos conhecem Sumac. Ele era meu mentor e parceiro de negócios. Ele tornou meu negócio possível. Fazer comércio no Distrito Superior sem os contatos certos é impossível. Sumac fez tudo isso por mim e muito mais. Vou descobrir o que houve com ele. Obrigado, Ahau. Como te contei, manda a minha casa, tem que...
Mil perdões, Ahau, mas não pode entrar. A multidão está violenta. Se eu sair, podem acabar invadindo. Talvez eu ache um modo de distraí-los. Uma estratégia sábia, Ahau. Você não foi informado da morte de Sumac? De fato, Ahau. Ele era um grande homem. Era sim. Agora toque o chamado à lamentação para guiá-lo ao além. Sim, Ahau. Tocarei. O O que aconteceu? Quando chegamos, Choco, a senhora da casa, estava discutindo com Taruka, o seu servo. Sumac estava morto entre eles. Taruka estava coberto de sangue. Choco testemunhou o assassinato? Não. Ela chegou em casa do mercado e viu Taruka perto de Sumac. Taruka confessou? Não, ele se diz inocente. Mas você está aqui agora, Hal. Poucos mentem perante aos deuses. Quando ele confessar, fale com Pakal, o investigador. Ele está próximo ao... Oh, Ahau, por favor, misericórdia! Juro que não matei meu mestre! Acalme-se, Taruka. Me conta o que aconteceu. Eu voltei do trabalho nas lavouras, escutei um barulho alto, como um portão batendo. Corri e encontrei Sumac coberto de sangue. Ele tinha sido apunhalado. Eu tentei parar o sangramento, mas ele já estava morto. É por isso que suas mãos estão com sangue. Ahau, por favor, acredite! Voltarei caso tenha mais perguntas. Olá, Hal. O que descobriu, Pakal? Sumac foi apunhalada no pescoço muitas vezes com algo pontudo e muito afiado. Como uma flecha ou uma faca? O que quer que tenha sido, sumiu. Vasculhamos a sala inteira. Então o assassino levou a arma consigo. Posso examinar o corpo? É claro. Que os deuses te concedam a sabedoria para ver o que eu não pude. Olá. Choco? Sim, Ahau. Sei que é difícil, mas preciso que me conte o que aconteceu. Eu estava no mercado com... Ah, pobre Sumac. Tome o tempo que precisar. Comece do início. Você estava no mercado? Sim, com Akina. Eu ia fazer Pok Chuk. Era o prato favorito do meu marido. Akina? Uma das minhas servas. O que aconteceu quando chegou em casa? Encontrei o Taruka na cozinha, de pé, perto do Sumac. As mãos dele tinham o sangue do meu marido. Eu gritei e os guardas chegaram. Ele estava segurando uma arma? Não. Ouviu algum barulho quando chegou? Não, é claro que não. E a Akina? O que tem ela? Ela estava comigo, me acompanhou ao mercado e na volta. Onde ela está agora? Se recuperando em seu quarto. Ela está em choque. Vou falar com ela. Mas... Sim, é claro. Como desejar, Ahau. Como te disse, Taruka, o servo, foi encontrado com sangue nas mãos. Para uma facada, não tem muito sangue. Tem alguma coisa ali. Isto nunca ficará limpo. Eu limparei. Prometi que limparei. Oi, Akina. Ah, Ahau. Me desculpe, pensei que era a senhora. Eu queria fazer umas perguntas a você. Eu não sei de nada. Eu nunca sei de nada.
Este portão abre? O portão. Não, não, não. Tá quebrado. Tá quebrado há muito tempo. Akna. Vou achar outro caminho. Era só uma questão de tempo. Ahau, olá. É verdade que Sumaki foi assassinado? Sim, tô procurando a Akna. Tenho perguntas pra ela. A serva? Eu não perderia meu tempo com ela. Não sabe de nada. Akna não vê nem o que está bem na frente de seus olhos todos os dias. O que quer dizer? Desculpe, Ahau. Não deveria falar isso. Se sabe de algo, me conte. Digamos que Choco e Sumaki não tinham o melhor dos casamentos. Choco sempre teve olhos para Ikal. Ikal? O parceiro de negócios de Sumaki? Eles eram amigos? Eles são bem mais do que amigos, creio eu. Obrigada pela informação. O prazer é meu, Ahau. Mexeram recentemente aqui no chão. Deve ser a faca usada no assassinato. Devolva isso. Você precisa. A senhora disse que se alguém visse, ela estaria encrencada. Por que estaria encrencada? Por favor, Ahau, não me force. Se algo acontecesse, a senhora... Precisa me contar tudo. A senhora não voltou do mercado comigo. Quando eu voltei para o meu quarto, o portão estava quebrado e tinha sangue por todo o lugar. Quando a senhora chamou os guardas, ela me deu a faca para esconder. Eu sinto muito. Obrigada pela sinceridade, Akna. Por favor. Por favor, me perdoa, Hal. Por favor. Choco será levada à justiça. Eu não sei de nada. Eu nunca sei de nada. Parece que mudaram o corpo de lugar. Pakal, Taruka é inocente. Sumaki foi morto pela esposa Choco. Encontrei a faca que ela usou. Prendam-na! Não! Choco não estava no mercado. Ela esperou até que Taruka e Akna estivessem longe e apunhalou Sumaki no pescoço diversas vezes. Isso é uma mentira! Sumaki caiu na passagem lá atrás. Choco levou o corpo dele para onde Taruka pudesse encontrá-lo facilmente. Você está mentindo! Então ela bateu o portão interior para atrair a atenção de Taruka. Ela deu a Akna a faca e a mandou esconder. Após isso, confrontou Taruka e o culpou pelo assassinato. Silêncio! Vamos lidar com vocês dois. Por favor, aceite isto como agradecimento.